O prefeito do município de Nanuque, Nide Alves de Brito, divulgou na tarde desta quinta-feira, dia 30 de junho, a nova aquisição da prefeitura, o ônibus escolar 0 quilômetro. Empenhado, o prefeito conseguiu o veículo através do apoio do governo do estado e principalmente pela regularidade da licitação. Ganhei este ônibus para o município de Nanuque. É até complicado falar, como é que ganha um ônibus? Ganhando. O prefeito de Nanuque ganhou este ônibus para a população de Nanuque. Olha que ônibus maravilhoso. Nós conseguimos recursos, pagamos o valor de R$212 mil, uma parte do município, uma parte do governo. E o município, através da legalidade, adquiriu este ônibus como ônibus escolar, porque ele é caminhos para a escola. E este ônibus foi adquirido pelo município. E já está rodando. Havia aí muita necessidade, você sabe que o município tinha e ainda tem uma frota sucateada, que nós recebemos, lamentavelmente, num estado absolutamente precário. Por isso que muitas vezes as legítimas e justas reivindicações de pais, de alunos, mas também o prefeito não é um homem milagroso que em 2 anos consegue resolver todas as demandas de escola, de educação, de cultura, de saúde da sua comunidade. O grande milagre que um prefeito tem que fazer é o milagre do trabalho, ele trabalhar com seriedade, com dignidade, com respeito ao seu povo, fazendo o dinheiro prosperar em termos de ganhos, de avanços para a sua cidade. Este é um milagre. Então este ônibus aqui foi adquirido pelo município para os nossos alunos, para os nossos queridos alunos. Um ônibus que chega em 60 lugares, já está rodando, tanto pode ser rodado aqui na zona urbana quanto na zona rural. E é importante você ver que há um esforço, há um crescimento, há um avanço em todos os setores da nossa comunidade, tanto no aspecto da zona rural, quanto também no aspecto da zona urbana. Então, este ônibus, eu quero neste momento entregar à comunidade, ao povo da Nanuque, este presente maravilhoso que eu, como prefeito, ganhei. E justamente porque a prefeitura hoje está regular. Porque quando uma prefeitura não está regular, ela não consegue convênio, não consegue recurso, não consegue nada. O prefeito fica acéfalo, a administração fica acéfala, fica sem rumo, fica sem norte, fica sem direção, fica sem referencial. Então, bom é quando o prefeito pega, tem força, tem energia, tem coragem e consegue superar críticas, muitas vezes até inconsequentes e até muitas vezes levianas e apressadas, e consegue com muita coragem, com muita determinação, dar uma resposta eficaz do seu trabalho ao povo que ele serve com orgulho e com dignidade. O veículo possui capacidade para 60 passageiros que serão destinados aos estudantes. O ônibus se enquadra nos requisitos do Ministério da Educação, pois facilita a acessibilidade dos portadores de necessidades especiais. Todos os assentos contêm cinto de segurança para os passageiros. De acordo com o prefeito, com os veículos velhos, a renovação da frota escolar se transformou em prioridade em sua gestão, que já agraciou a população com 15 veículos, sendo eles ambulâncias, tratores e micro-ônibus. Nós conseguimos ganhar mais um outro ônibus que já está rodando para o pessoal que faz hemodiálise, interflotone, um ônibus novo com ar-condicionado, com televisão, DVD. Compramos mais 2 ônibus com recurso do município, ônibus escolares que já estão aí um bom tempo rodando. Estamos comprando em negociação para comprar mais 4 ônibus escolares, que deve dar aí um valor de aproximadamente igual, aproximado até mais de R$500 mil. Então, quer dizer, estamos renovando a frota do município. Compramos agora mais 2 veículos 0 quilômetro para o setor de saúde. Compramos agora mais 2 veículos novos, também através de licitação, para assistência social. Estamos adquirindo mais 2 veículos novos, já estamos em licitação para o setor de educação. Quer dizer, o dinheiro do povo, eu sempre tenho dito, Andressa, é do povo, é da cidade, é do município. E aqueles prefeitos que não têm competência, que não tem seriedade, que não tem pureza, que não tem caráter e que consegue desviar o dinheiro, tem que ir para a cadeia mesmo. Tem que ir para a cadeia mesmo. O povo tem que entender que tem que realmente fazer a eleição de prefeitos probos, que tem competência, que tem seriedade, que tem discernimento, que tem perfil, que tem tempo, povo. E a gente tem visto aí pela televisão e pelos jornais muitos prefeitos que estão desviando recursos do povo. Estes prefeitos, eu como prefeito, tenho o direito, o dever, como cidadão, como advogado, de defender a cadeia,
cadeia e a penitenciária para os políticos, para os prefeitos, vice-prefeitos, vereadores, governadores que são corruptos e que desviam o dinheiro do povo. O prefeito tem que ser sério, ter compromisso em aplicar com absoluta seriedade e absoluta probidade os recursos do povo que são do povo. A aquisição do novo ônibus escolar beneficiará a classe estudantil, facilitando a mobilidade das crianças até as instituições.